Fala aí, família Truque de Mestre, tudo bem com vocês? Hoje o vídeo é sobre cimento queimado, efeito marmorizado. Eu vou ensinar vocês a fazer como ele não craquelar, aquele trinquinho que costuma acontecer no cimento queimado, para ele não craquelar, o que você tem que fazer, os métodos que você tem que utilizar para poder estar fazendo o cimento queimado e como você fazer o efeito marmorizado. Então eu vou fazer um passo a passo sobre isso, acompanhe o vídeo até o fim, acompanhe a gente nas redes sociais, inscreva-se no canal, deixe o seu joinha, vamos para o vídeo e roda a vinheta. Galera, então tá aqui, ó. O local que a gente está fazendo o trabalho é um banco que está na área da convivência de uma piscina. Então, tá aí o serviço. Aqui já está pronto. Aí pode reparar que eu estou vindo daí para cá, ó, e aqui está sem fazer. Só que vocês perceberam que está meio escuro. Parece que já foi passado o cimento queimado aqui. O que a gente passou aqui? Argamassa AC3. Por quê? Porque aqui estava um fundo para revestir, tá? Então o cliente resolveu fazer um cimento queimado e estava cheio de defeitos. Aí usou a argamassa para ficar desse jeito. Pode ver que ficou lisinho. Aqui foi passado a argamassa AC3 com a desempenadeira de aço, tá? Então ficou desse jeito. Aí para ficar liso, sem marca, foi lixado, tá? Com uma lixa 100. E eu tô quebrando as quinas, tá vendo? Ó. Pra ficar desse jeito aqui, ó. Então não tá ficando quina viva, tá ficando com a quina quebrada, tá? E aí vocês podem ver, ó, acabei de passar, tá secando, então tem umas manchas. Mas aí a hora que passar a resina, ele vai puxar a cor mais escura e essas manchinhas aqui mais clara vai fazer o efeito marmorizado, tá? Então é isso daí. Agora eu vou mostrar para vocês lixando aqui esse pedacinho aqui, como que eu tô fazendo para quebrar essas quinas aqui, ó, tá? É argamassa AC3, então ela fica, ó, e ela é dura. Na lixa você não consegue quebrar. Eu estou utilizando essa máquina aqui, ó, com a lixa brilho d'água. Você pode estar alugando na Degraus. Tem mais de 350 itens lá. Então tá aqui, ó, vocês viram que eu quebrei a quina, ó, como que ficou, tá? Aí agora eu vou utilizar a lixa 100, só pra tá tirando essas marquinhas aqui, ó. Aqui não tem muito segredo, é só quebrar
de lixa para tirar as marcas da desempenadeira. Agora que vem o truque para o cimento queimado não o cimento a hora que você estiver passando. Só que tem um outro truque, eu não uso cimento puro, tá? Então eu vou mostrar como que eu faço, só que vem a preparação agora da base. Você fazendo isso daqui e aplicando o cimento direto em cima, o que vai acontecer? Ele vai puxar muito rápido. Então o que eu faço para compensar isso daí, para mim fazer com que o cimento demore mais para puxar? Eu dou uma mão de bianco em tudo, tá? Então eu vou dar uma mão de bianco num pedacinho ali, só para vocês verem como que eu faço, tá? Então é isso daí, vou passar o bianco em tudo, daqui a pouco eu volto mostrando como que eu faço na hora de passar o cimento e como que eu faço também para fazer o efeito marmorizado, beleza? Aí no fim eu falo dos materiais que eu estou utilizando, em que medida eu estou usando nesse trabalho. Maravilha, então vamos trabalhar. Então está aqui, ó, estou acabando já de passar o cimento no banco, tá? Falta só esse pedaço aqui para mim passar. Eu vou mostrar para vocês como que eu tô fazendo, tá? Justamente hoje eu não trouxe a câmera para pegar eu fazendo igual vocês estão acostumados, passo a passo, não é com toda a imagem acelerada, mas o importante é eu falar para vocês o jeito que está sendo feito, como eu falei do material que eu tô utilizando, agora como que eu tô passando, tá? Então só falta só esse pedaço aqui, ó. Aqui já tá esperando para poder fazer o efeito com esse efeito, como eu disse para vocês, tá? Essas marcas. Aqui tá meio manchado porque tá secando, só que na hora que passar a resina, ela vai chamar essa cor branca, tá? Que tá encrostada aqui junto, e aí vai aparecer esses efeitos um pouquinho mais embranquiçado, tá? Aqui eu já passei com a desempenadeira de aço. Depois eu vou mostrar como que eu faço o acabamento. Antes de eu passar aqui, é melhor eu já fazer o acabamento aqui, porque é assim. O acabamento, tá? Eu passei com a desempenadeira de aço e fica algumas marquinhas da desempenadeira. Não tem jeito, tá? Como é um cimento queimado feito em cima de uma base que já tá rígida, então sempre fica uma ondulação da desempenadeira. O que eu faço? Eu utilizo uma espuma. Eu estou utilizando um pedaço pequeno. Ele tem mais ou menos 10 centímetros por uns 10 por uns 8 mais ou menos aqui, tá? Não é bom você utilizar a espuma inteira, porque ela vem fazendo marca. Então só um pedacinho, só para apagar essas costelinhas, tá vendo? Ó, que nem aqui, ó, não sei se vai dar para pegar. Tem umas costelinhas aqui que é da desempenadeira. É só para apagar isso daí. Então vou mostrar para vocês. Não pode deixar secar muito, tá? E também não pode estar molhado. Então vocês vão perceber que vocês têm que passar a espuma, aí ela tem que alisar e não fazer
E não tá afundando, fazendo marcas, tá? Então é somente para tirar as costelinhas da desempenadeira. Ó, bem de leve. E outra coisa também. Não pode estar rodando a espuma. É só de levinho, bem de leve mesmo, tá vendo, ó? Ó, aqui ainda tá molhado, ó. Tá? Tá fazendo uma marquinha. Tá fazendo riscos. Então vou esperar puxar mais um pouco. Vendo como é que ficou aqui, ó. Ó. Tá? Então vou passar nesse pedacinho aqui. Aqui na emenda, eu vou dar uma molhadinha, porque tá dando uma embolada. E outra coisa também, é uma mão, tá? Vocês já vem passando e logo em seguida puxou um pouquinho, você já passa outra mão. Não espera secar, se vocês esperar secar, quando vocês voltar com a segunda mão, ela vai estar arrancando. Ou se vocês esperar secar no outro dia para dar mais uma mão, o que vai acontecer? Vai ter que dar uma mão fina. E vai ficar alguns lugares mais fundo, outros quando você for dar acabamento. Porque vai estar soltando, porque ficar liso, o que acontece? Você deixar para o outro dia, a segunda mão sempre solta, alguns lugares não solta, outros solta e vai ficando tipo de umas casquinhas, tá? Então já tem que passar as duas mãos na sequência. Aí dependendo da parede, tem que dar até três mãos, mas já passa uma e já volta já passando a outra mão. O que eu tô fazendo aqui agora? Com a celulóide eu tô fazendo as quinas, tá vendo? Tirei o excesso, tá? Como eu falei que as quinas tem que ficar arredondada, ó. Tá vendo? Tem que ficar assim, ó. Você vê algum excesso, que nem aqui tem um pequeno excesso, ó, tirar, tá? Se não, na hora que for dar o acabamento, o que acontece? Fica um calombo, tá? Agora eu vou mostrar pra vocês como que eu tô fazendo o efeito ali, beleza? Então vamos lá. Então, tá? Ó, o que eu tô utilizando pra fazer o efeito? A celulóide e o mesmo pedaço de espuma, só que eu lavei ele, tá vendo, ó?
certo? É, tá aqui. Esse é um rejunte branco. Tem que ser bem de leve também, tá? Aqui vocês fazem do jeito que vocês quiserem fazer. Pode fazer um pouquinho mais, um pouquinho menos. Tem que ser de leve também para não riscar, tá? Colocando só uns pinguinhos, eu tô fazendo sempre no mesmo sentido, tá? Mas aí vocês quiserem fazer meio arredondado, aí vai do gosto. Isso aqui tem que fazer antes de secar por completo, tá? Agora, o que que tem que fazer? Eu vou chamar isso daqui de apagar os desenhos. Então eu vou incorporar o desenho no cimento queimado, tá? Ó. Aqui eu tô dando uma... bem de leve, mas eu tô dando uma... com a espuma aqui, ó, fazendo um pequeno zigue-zague com ela, tá? O que que tá acontecendo aqui? Ele tá incorporando, tá misturando no cimento. Então é por isso que vocês não podem esperar. Tem que fazer no mesmo dia, tá? Viram que eu virei ela porque ela já estava seca, ela tem que estar úmida, tá? Ela não pode estar seca. Então galera, agora eu vou falar pra vocês, ó. Vocês viram que eu passei com a desempenadeira, veja como é que ficou. Mas tem algumas
costelinha, tá vendo? O que que eu vou fazer? Eu vou passar espuma, tá? Ó, bem de leve, somente no local onde ficou as costelinhas. Ó, aqui ficou uns riscos. Eu vou apagar eles, ó. Tá? É somente onde tiver marca, tá? E agora, qual que é o truque aqui? Com a desempenadeira de aço bem limpa, tá? Ó, dá uma molhada nela. Aí vamos queimar de novo. Aí vai molhando. É isso daí. Vocês viram como é que ficou? Tirar só a quininha aqui, ó, de leve. Agora eu vou fazer os detalhes. Aqui é uma outra técnica. Eu mostrei pra vocês já usando a espuma, tá? E aqui eu tô usando o pincel. Aí o pincel vai fazer uns leves riscos, tá? Não pode ser um rejunte muito, muito duro, ele tem que ser meio mole. Agora mais uma vez. Eu vou passar a desempenadeira de aço. Aqui é para incorporar, ó, tá incorporando os desenhos, tá? Beleza? Então é isso daí. Eu vou fazendo aqui até eu tirar todas as, até eu conseguir fazer com que incorpore, que o desenho se aprofunde. Beleza? Então é isso daí. Aí depois eu mostro como que ficou isso aqui depois de pronto, com a resina. Eu faço um outro vídeo mostrando, passando a resina, e como que fica isso daqui depois de acabado. Tem que lixar, beleza? Tem que dar uma encerada. Maravilha? Então é isso daí. Um abraço para você que viu esse vídeo. Inscreva-se no canal. Deus que abençoe e até o próximo vídeo.